Fala, meus queridos amigos, como estão vocês? Vocês estão bom, né? Uai, Renato, essa hora? Não, preocupa não, vai ter vídeo de noite também, tá tudo normal. Aqui é só um extra, porque eu queria dar uma notícia muito importante pra vocês e explicar o meu plano de dominação brasileiro. Vamos explicar pra eles, né, Babrelano? Vamos. Você já deve ter visto em alguns vídeos que a gente tem anunciado a nossa turnê do Nerd Show pelo Brasil. Mas muitas pessoas estão com dúvidas, Renato, mas uma turnê pelo Brasil, você fica só sentado atrás dessa mesa, você vai andar de avião, você vai andar de ônibus, você vai pegar metrô pra ir falar com a gente. É exatamente isso que eu vou fazer. O que é a minha ideia? Normalmente, quando estou eu e Babarelando aqui gravando os vídeos, é muito legal porque a gente se diverte bastante, né, Babarelando? Muito. A gente fala sobre muitas coisas legais, a gente também fala muita bobagem que não vai pro ar. Só que é legal também ver a interação de vocês nos comentários do vídeo, porque você sempre tem alguma coisa pra acrescentar. Ou fala que gostou, que não gostou, ou pra xingar minha lista do top 7, ou pra falar que sua mãe assiste, ou se você tem uma correção pra fazer, alguma coisa assim, ou você tem uma experiência engraçada. Não ia ser legal se a gente pudesse ter essa dinâmica mais rápido que só os comentários do vídeo, se eu pudesse falar com vocês diretamente e vocês conseguissem representar as pessoas que estão assistindo em casa, dando opinião de vocês. Ia ser bom demais, né, Babarelão? Fora que tem um tanto de gente que quer vir gravar com a gente aqui no estúdio, mas tá em outro estado. É, fica complicado. E também não cabe, né? Não cabe. A nossa salinha aqui é muito pequena. É boa, é de coração, mas é muito pequena. Então eu pensei o seguinte: e se a gente conseguisse pegar o pessoal e fazer um programa ao vivo? Assim, um ao vivo? É, você já viu aqueles programas de auditório, né? Do Gugu, do Faustão, é tudo gravado num teatro. Sabia, não? Ainda mais o Faustão gravava do Antigo Teatro Fênix. Antigamente, os programas de televisão que tinham plateia eram todos gravados em teatro. Eu quis trazer essa nostalgia de volta pra gente fazer a mesma coisa, só que de uma roupagem um pouco diferente, que vai pro YouTube. Então eu quero que vocês sejam os pãezinhos de queijo da plateia. E pra isso, nós vamos fazer uma turnê pelo Brasil em 8 cidades diferentes pra gente gravar episódios aqui do jeito que nós estamos gravando aqui, só que no teatro. A gente deve gravar uns 2 episódios por teatro, mais ou menos, né, Babarelando? Isso. E as pessoas indo vai fazer com que a gente possa ir em outras cidades na turnê do ano que vem, né? Ou até voltar lá também, né? Não, que a gente vai voltar, eu já estou contando. Com certeza, né? E como é que vai funcionar esse episódio? Do que nós vamos falar lá? Nesses episódios, a gente vai falar sobre coisas mais do dia a dia, do cotidiano, as lembranças de infância, as lembranças de objetos antigos que a gente tinha, coisas que passavam na televisão. Pra gente... de pobre, Renato. Coisa de pobre. Será que a gente arranja um trem de pobre pra falar? Ah, podia fazer um episódio de coisa de pobre, né? Fica aí, ó. É, a gente podia fazer, eu vou anotar aqui, Bruno, coisas de pobre. Que é muito mais legal falar dessas experiências com gente, né? E não só eu e Babarelando, porque tem tanta gente com mais coisa pra agregar. Vai que o pessoal tem uma ideia diferente pra grudar o negócio do parafuso na vaiana de um jeito diferente que a gente nunca pensou. Que a gente não perde o parafuso, o prego, né? Pois é. A gente tem que passar esse conhecimento pro povo. Ia ser legal também, gente. As famílias inteiras, porque eu recebo tanta gente falando que assiste o Nerd Show em família, na hora do almoço, na hora da janta, com a mãe, com o pai, com os filhos. Levar todo mundo pra fazer esse negócio e tirar foto no final das contas. E ó, pode ir criança, tá? É desde verdade. Que esteja acompanhado dos pais irresponsáveis, né? Ou responsáveis, igual no bilhete da escola. É, exatamente. Pode ir criança. E eu prometo não falar nenhum palavrão também, né, Babrelando? É. Então as crianças podem ir com os sem problema, que vai ser aqui igual a gente faz o Nerd Show mesmo. Aí, gente, pode ter 1000 lugares no teatro. O Renato vai tirar foto. E se alguém quiser tirar foto comigo também, né? Claro. 1000 pessoas a gente vai atender. É mesmo. Nós vamos tirar foto. A gente não adora tirar foto. Não tem esse negócio não, né? É, nós vamos tirar foto. Até com caganeira. Se eu tiver com caganeira, eu pôr um balde do lado e vou tirar foto sentado nesse balde. É claro. Né? Combinado? E eu espero que vocês gostem bastante, porque com certeza depois vocês vão ver. Essa risada é minha. Eu tava lá no show.
show. E poder colocar nos comentários. Eu fui e eu tava. É, eu fui e eu tava. E cada cidade nós vamos gravar episódios diferentes, porque eu não aguento repetir a mesma coisa. Cada cidade, episódios diferentes, todos vão pro YouTube. Quem quiser levar uma cartinha, ah, um desenho, a gente pode receber sim, tá bom, gente? É. E quem quiser levar também, levar uns álbuns de figurinha pra trocar com o povo lá, aproveitar a fila, né, Babrelão? Você não caça confusão, não sei. Sim, não, Babrelão, não, mas tem uma fila lá, a gente tem que ficar esperando pra entrar, a gente tem que arranjar um trem pra depois fazer. Depois a produção vai dar um xingo na gente. A casa de artista vai dar um xingo na gente? Não, Renata, a produção é do teatro. Ah, o povo do teatro. É a produção da casa de artista, hein, gente? Você sabe que o negócio é de nível. Só os teatros chiques que nós vamos, hein? Nossa, não tem nem roupa pra... Vamos até lembrar as cidades que nós vamos pro pessoal? Sim. Mas a agenda tá toda aqui no link nos comentários. Você pode clicar lá e comprar o seu ingresso, tá? Então vamos lá, lembrando. Belo Horizonte. Depois nós vamos pra Curitiba. São Paulo. São Paulo, aqui. Fortaleza. Fortaleza. Vai ser legal pra caramba Fortaleza, hein? Os outros não vão ser legais? Não, todos vão ser legais, mas é porque a gente nunca foi em Fortaleza, né? Campinas. Campinas. Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. São José dos Campos. St. Jesus of... Campos. Campos. E Brasília. Brasília! Brasília, nenhum de nós dois fomos. É, nunca fomos pra Brasília. Lugar melhor não. Eu tô muito empolgada. Eu pra também. Ver as pessoas. Tô muito feliz. E você? Quais são as suas expectativas? As minhas expectativas são que, primeiro, eu estou com um cagaço enorme de fazer isso. Eu tenho que falar isso com vocês, tá? Porque eu sou tímido. Mas vai ser, pra mim, vai ser, nossa, tudo, sabe? Vai ser muito legal poder fazer isso com vocês e gravar do jeito que eu sempre sonhei, que eu sempre quis fazer um programa de auditório e fazer o que eu faço aqui, podendo ter reação de vocês na hora, que seja boa, que seja ruim. Nossa, vai ser legal demais da conta. Eu tô muito animado, Babrelão. Eu também. Eu também tô muito animado. Então, é isso. Se você quiser participar dessa presepada que nós vamos arrumar pelo Brasil, seja mais do que convidado, traga sua família, traga suas crianças, traga sua pamonha e vambora. Ó, o link pros ingressos tá na descrição. QR Code aqui também, que está aparecendo. Tem política de meio ingresso certinho. Tudo, gente, tudo certinho. Tudo na lei. Qualquer dúvida que vocês tiverem, pode deixar aqui nos comentários desse vídeo ou pode mandar pra gente lá no Instagram, que é @canalnerdshow, que a gente responde. Tem gente até que me perguntou assim, mas por que eu vou pagar pra ver o Nerdshow, sendo que eu vejo de graça aqui, fazendo teatro? Porque faz sentido ter o pessoal perguntar mesmo, né? Ô, Renato. O que que é? Você já ligou lá nos teatros pra saber quanto que custa? É, eu não posso falar que liguei, né? Que ligar mesmo eu não liguei, assim, né? Não ligou, né? Não. A pessoa que vai limpar lá, você sabe quanto que custa? Não, não tô sabendo. O cara não tava das luzes. Não tava lendo. A fumacinha. Tem o pessoal da portaria também, o né? O cenário. O segurança, né? Né? É por isso. Por isso. Porque senão, a gente não é milionário, né, Babarelando? A gente tem um canal do YouTube que tá tentando fazer uma coisa legal. Então a gente precisa do apoio de vocês pra fazer essas coisas, né, Babarelando? É, e quando a gente pensou no valor dos ingressos, não é a gente que decide, tá bom, gente? Existe aí todo um negócio que faz os cálculos e tal, mas a gente deixou o preço o mais acessível que deu. É, exatamente. Então a gente já tá até falando aqui, ó, quem é estudante, usa meia entrada, quem é maior de 65 anos, usa meia entrada que é de direito. E quem usar os métodos também, usa, Renato, né, Renato, faz isso aqui não. Mas a gente tem que jogar com a realidade, Babrelão. É, tem que jogar com a realidade, o povo brasileiro. Tem gente que estuda a vida inteira, impressionante. Vai também, não tem problema nenhum, né? É. O negócio é a gente se divertir, é isso que eu tô querendo. Isso. Então fechou? Recado dado? Então não esquece de adquirir o seu ingresso se você se interessar em participar, mas se você se interessar, vai ser da hora demais da conta. Agora, preocupa não que de noite tem vídeo, né? Tem vídeo. Então é isso. Um abraço pra vocês, um beijo e um queijo. Tchau!